Pode ir pegando aí, quem quiser maçã. Oi, galera da Nossa Fita TV. Nós estamos aqui com a Gisele, né? E o Alex. O negócio é o seguinte, eles se gostam muito e eles vieram de tandem, beleza? Vi que coisa linda. Agora, tem um detalhe que vocês não sabem. Olha só, o Alex não tava vindo pedal. Ô, oh, beleza, a maçãzinha aí. Não tava vindo no pedal, ele tava vindo assistir o Faustão. Quer que foi? Gisele. A Gisele, dele uma porrada, meu, quebrou o braço do cara. E pior, ele não vai comandar, quem comanda é ela. Você entendeu? Quem tá mandando as mulheres? Depois da Dilma, meu, já era. E aí, tá sendo bom pra vocês? Você entendeu o que, que tem que fazer? Você tem que pedalar, cara. Só se você tá pedalando da panha da mulher, depois eu comando. Só me resta pedalar. É, você vai ter que entrar na régua lá. Eu só vou fazer força. Não deixaram nenhum freio pra mim atrás. Você dançou. Dançou. Eu que comando. Você manda e desmanda. Manda e desmanda. É isso aí, a mulher no poder. Sempre. É isso aí. Se ele não obedecer, eu quebro o outro braço. É, dentro do meio. Não, vamos chorar. É, ferrou. É, as mulheres na fita. Ah, vai.